Meta visa de caso aquí misa, con policía, brandwear y también salubridad público a reunir con otro. Ya viernes, ministro Eyman, ministro Sali, explique al pueblo que no pasó a trata de un caso de un calamidad, pero aquí no está metido un silencio hermético. Pasó el ministro Eyman a baita grita de un congreso net. Na caminda, na estadión e dilanti, anto patras di estadión mes di un situación di calamidad terrena, caminda con su voz, mes tera resona, bebisinha nan por sa, kiko ta pasa, anto e nan e silencio taba ta hermético. Mi tabisa, señores, e asunto aqui, no? Ta un asunto que ta bai mas leu ku política. E ta un asunto di salud y pueblo, di cual no tin placa pa pagué. Nos tursa, e parte que não de asbesta até aqui de 5 anos está manifestar e promete caso não, pero não está pensei aue nos veste será nos uovo, será nos orelha, anto queda quieto, sem visa nada, arriba situação com apresentar aqui não. Me está aí aqui não, ministro Vesser, tem que sair de lante para mire ore não conta mitigar e parte de danho não que lo porta a ting de situação aqui não, e também para parte de explicação. So, por exemplo, Mino Awak é diretor de salubridade. Por exemplo, o senhor Salazar vini e deu uma conferência de prensa e explica ao povo com a para que saúde é na banda e Kiko também guarda assim. Me avisa, senhores, Kiko não está bem com ele na país Aruba. Para sobre aqui não, agora que me escuta, um ministro Dowers está avisa que já não está bem esse lugar limpo e está claro o corpo abre. Me avisa, senhores, onde nos tino está na e país aqui não. Pensei, me te espera com a hora que não, ministro Eyman, e também ministro Vesser, raia sali e assumir a responsabilidade, explica ao povo o que está passando, e de banda também de salubridade, se ministro Vesser quer que ele escondi, ou se está viajando a trobe, então me te espera a hora não sequer que o senhor Salazar, de direção e volta de saúde, por sali, explica ao povo aqui que tem mestre de informação aqui não.